Кажем акция некоя. Thank you.
Thank you.
Então, né? É a dica, né? Mas está com a sentida tudo, né? As coisas da empresa também que lá, só que era bastante esquivado. Nenhuma jogadora, nenhuma fruta aqui. O jogo está deixando o Сучиш я меня за волосы. Оба странно.
se pamatam da Tinha uma pessoa Чекаме сега.